A Lenda do Diabo no Clube Floresta. União da Vitória é um município brasileiro do estado do Paraná que faz divisa com a cidade de Porto União, no estado de Santa Catarina, através de uma linha férrea. Apesar de não ser muito grande, possui uma grande riqueza de culturas e lendas contadas através das gerações. Hoje iremos falar sobre uma das lendas mais conhecidas na região, a lenda do Diabo do Clube Floresta, ou da mulher que dançou com o diabo. Vamos lá. Há algumas décadas atrás, em uma noite de sexta-feira, durante a quaresma, onde na religião católica aconselhava-se a não participar de bailes e festas, no bairro de São Cristóvão, em União da Vitória, o público começava a se reunir no antigo Clube Floresta, onde anos depois se tornou uma igreja, para organizar uma grande noite de danças, risos e descontração, ou até mesmo para darmos pegas, ou também ter uma oportunidade de arrumar um par. E acredite, ali se formavam vários casais, pois o baile já era tradicional e recebia uma grande quantidade de pessoas. Esta festa, no entanto, foi diferente das demais. O dia estava frio e o céu nublado e sem luar, tornando uma noite escura e sombria. Todavia, dentro do clube, a festa estava bombando e as pessoas se divertindo alegremente. Após algumas horas do baile, entra no salão um rapaz desconhecido, forte, loiro e de olhos azuis. Muito elegante e charmoso, usando um chapéu e um sobretudo preto, por cima de suas vestes igualmente pretas. Neste momento, ele roubou a cena, chamando a atenção de todos ali presentes por sua beleza estonteante, e não demorou muito para que o rapaz tirasse sua primeira mulher para dançar. Enquanto dançavam, uma pequena multidão de fanáticas faziam fila para experimentar a novidade, deixando outros homens com ciúmes. Quando o forasteiro já estava dançando com a sétima moça da noite, que era uma linda jovem, uma incrível conexão entre os dois aconteceu e tomou conta do salão. Eles dançavam e rodopiavam no salão como ninguém jamais tinha visto antes. Foi um momento mágico, mas que durou pouco. Quando a jovem olhou no relógio de pulso do rapaz, já apontava meia-noite em ponto. Ela se lembrou de que sua mãe havia lhe mandado voltar para casa antes das 11 horas, pois ela estava sozinha. Mas ela ignorou e continuou a dançar até que ela tirou as mãos dos ombros do rapaz e quando foi colocar na cintura dele, sentiu um estranho volume. Um rabo havia surgido ali. Assustada, ela se afastou dele e saiu gritando, atraindo a atenção de todos à sua volta. O rapaz se assusta e sem querer deixa cair o seu chapéu, deixando aparente em sua cabeça um belo par de chifres. Todos começam a se empurrar e ela é derrubada e cai aos pés de seu parceiro, quando nesta hora ela percebeu algo ainda mais horrível e assustador. No lugar dos pés do rapaz, haviam se formado cascos de cavalo. Era o diabo. Começa então uma grande gritaria. As mulheres se distanciam do rapaz e os homens que estavam lá vão para cima dele, que logo, percebendo o perigo, corre em direção à porta, que já estava trancada para poder mantê-lo ali dentro preso. Com raiva ele dá um chute e consegue abrir, sumindo na neblina, deixando todos com muitas dúvidas, mas com uma certeza. Era de fato o próprio Satanás. Meses após o incidente, o Clube Floresta nunca mais voltou ao esplendor do passado e fechou suas portas para sempre. Alguns dizem que nunca mais viram um estranho rapaz pelas bandas. Porém, até hoje, anos depois, existem muitos relatos de pessoas que juram que todos os anos durante a quaresma o rapaz pode ser avistado no prédio e, como já disse, hoje é uma igreja, em busca de uma bela moça com quem possa dançar. Outros dizem que ainda hoje no chão do salão existe uma marca da pegada da pata do rapaz que nunca saiu. Essa história é uma das várias adaptações da mesma história. Porém, o que não podemos deixar acontecer é se perder a nossa tradição, para que as lendas, causos e manifestações culturais da nossa cidade sejam transmitidas através das gerações. Paulo Berejuc é uma das pessoas que afirma que a lenda, na verdade, é um acontecimento verídico. Segundo ele, na noite do acontecimento, ele estava parado na frente do clube quando viu o tumulto. Acompanhe o vídeo. É o seguinte, logo depois a última a moça que dançou com esse rapaz, que apareceu o rabo e daí as patas, ela saiu correndo do salão e foi conversar com um padre
para chamar o padre aqui para fazer uma oração, uma reza, alguma coisa parecida, né? Desse eu lembro. Eu estava bem aqui com o meu carro, parado bem aqui. Era aproximadamente em torno de meia-noite, meia-noite e 10, quando eu vi um tumulto na frente do Floresta, aonde eu vim saber mais tarde, poucos minutos depois, que havia aparecido o capeta. O capeta em forma de um homem. Foi uma confusão. Foi gente correndo para fora do clube, gente assustada, né? Que eles relatavam o seguinte, que havia entrado dentro do salão um homem bem afeiçoado e logo depois da meia-noite apareceu um rabo e patas de cavalo em lugar dos seus pés. Eu estava dentro do salão, dentro como vários amigos meus, eu só não estava porque era uma sexta-feira maior, era quaresma, e eu como religioso católico eu não saía, né? Como não saio até hoje, né? Mas foi comentado, tanto é que daí após o ocorrido, o clube nunca mais foi o mesmo, tanto é que veio a fechar, né? E se você gostou dessa lenda e quer ver outras lendas aqui no meu canal, da nossa cidade, União da Vitória, é só você deixar aí nos comentários, deixar o like e... Tchau.